Este homem que coloco uma fatia de Pisa, vou muitos quilômetros de distância da cidade onde, coloco uma porode, uma placa de identifica o militar, mellas, Tesla Hoover, e algumas moedas na caixa do soldado que trouxe, o rapaz depois de enterrar a caixa do soldado no CHO, coloco uma cadeira rosa para N o esquecer sua localiza o, sentou-se beira, do mare escreveu em papel as coordenadas da caixa do soldado que había enterrado,